Salve, galera! Sejam todos bem-vindos a mais uma live Saxofone para Todos. Nesta quarta, 19 horas, como tradicionalmente eu faço e às vezes não faço. Sejam todos bem-vindos, Marcão, Carlão e quem mais esteja por aí. Sejam todos bem-vindos a mais uma aula gratuita, 100% gratuita e online. Então, hoje eu vou falar de escalas, né, e sua percepção. Então, para quem já toca, tipo o Marcão, né? Sensualizando você, meu bonitão. Carlão, que já toca, já sabe do que eu quero dizer, os dois, né? Carlão e Marcão, dá uma dupla sertaneja, hein? Olha aí, me matam depois, né? Então é o seguinte, essa live só é possível graças ao Deus Altíssimo, ao amor da minha Nai, ao trabalho da minha filha Marina, à mentoria do Jorge e Companhia dos Tapetes. Sem eles, não seria possível. Deixa eu mudar aqui um pouquinho. Isso, melhorou. Então, a live vai ser feita falando sobre escalas e a sua percepção. Então, quando eu falo assim, escalas é uma coisa tão abrangente, tão gigante, parece um universo, né, um universo infinito. E, na verdade, é. Quando há a combinação de elementos, é infinito. Por isso que dá para se dizer que a música é infinita, assim como a matemática, né, até onde o ser humano consegue perceber, é. Difícil. Então, ela é. Ops. Um pouquinho mais pra lá, você. Isso, fica aí. Agora não cai daí. Oh, meu Deus do céu. Foi mexinho que tava quieto, né? Agora aguente. Parece que deu. Pronto. Vou começar daqui de novo. Então, mais uma aula gratuita para vocês, falando de escalas e sua percepção. Então, o que acontece quando a gente fala de escalas é que é um universo tão vasto, porque não é pela relação a que tipos de escalas existem. Se a gente for pensar nos tipos de escalas que existem, na verdade eu não sei nem quantas são, mas é como praticamente são algumas centenas, né? Mas os formatos não são tão variados. Em compensação, a combinação é infinita, né? Assim como a matemática. Então é isso que eu gostaria que vocês entendessem. Você tem que começar por uma porta de entrada, uma escala simples, alguma escala que você consiga dominar no teu instrumento, né? Seja baixo, guitarra, bateria, clarinete, flauta, violino, bateria não usa escala, perdão. E ou saxofone, né? Que é um instrumento criado mais recente, tem cento e tantos anos. 160, se não me engano, 170. E nisso, a utilização de escalas. Então eu fico às vezes abismado quando eu vejo alguém do Camboja, né, do Vietnã, numa faculdade, um cara tocando sax. A linguagem dele é uma coisa, apesar de alguns ter aquele tempero americanizado e europeu, porque é uma coisa que se universalizou, mas ele tem umas linguagens diferentes, assim como alguns árabes e alguns indianos. Eu vejo a maneira deles se expressarem, eu fico assim, meu Deus, que linguagem. Está no DNA, né? Da origem, da civilização deles e tudo, né? Então, uma coisa bem antiga, a formação de escalas. Existem vários e vários formatos feitos em várias maneiras. De várias maneiras. Mas, então, tem que ter uma porta de entrada. Na música ocidental, então, a porta de entrada seria você aprender as escalas temperadas, as escalas maiores pela escala de Dó. É a primeira, né, que faz uma sonoridade. Percebendo que é o mesmo formato em alturas diferentes. Eu toquei a escala de Fá sustenido, eu toquei a escala de Mi bemol e toquei a escala de Dó. Eu usei uma distância parecida para executá-las. Então, isso é um começo de ideia. Qual é a ideia? Fazia tempo que eu não falava essa, né? Qual é a ideia? A ideia é que você estude, por uma porta de entrada, as escalas maiores, começando por Dó maior. Dó, Ré, Mi, Fá. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Aqui é outra escala, porque ele é temperado em outra altura. Mas, escala de Dó. É conhecido da maioria, até dos leigos. Tá, mas o que isso tem a ver com percepção? Então, escala tem a ver com técnica, com
teoria, com percepção, com execução, com repertório, com tudo isso. Mas com percepção, quando você começa a tocar, então você tem que se habituar a um formato. E esse formato de maior, ela é bem legal porque ela fica meio fácil de assimilar, né? Então, dentro da escala maiores, na música temperada, que é a nossa música ocidental, que tem 12 notas, 7 naturais e 7 meio tons, ou sustenidos, se quiserem falar assim, chamar assim, você começa por dó e migra para as outras notas. Então, quando você olha um teclado, você vai ver que, quando se repete os formatos, existem 7 notas, teclas brancas, e 5 notas, teclas pretas. 2, 3, 2, 3, 2, 3, em cada oitava de 8 notas, blá, blá, blá. Então, quando você pega e ouve... Se você já estudou uma escala maior... Exatamente essa que eu toquei, foi a que eu cantei. Né? Então, eu comecei tocando um Tom Jobim chamado Look to the Sky, né? E vou voltar a ela, e olha só que interessante. Eu vou fazer a melodia e vou mudar de escala. Olha só que legal. Na própria melodia já é alterada. Interessante, né? Se você começar a observar, você vai ver que são blocos distintos de escalas diferentes emendadas. Então, há dois modos de ser formado uma música tonal e uma música modal. Então, num dos modelos, você está atrelado a uma escala só. E no outro, você está fazendo misturas de escalas, uma colcha de retalhos, né? Várias camadas. Como, por exemplo, essa música, como, por exemplo, Garota de Ipanema, como vários tipos outros de músicas. O que você acaba fazendo? Aprendendo... através de dó, a montar as outras e posteriormente migrar para os outros formatos. No caso do que eu fiz ali, eu fiz uma escala maior e uma escala menor, uma escala de um formato maior. Então, quando eu mudo de uma escala maior e outra maior, por exemplo, meio tom abaixo, eu vou tocar a escala do alto aqui de dó maior e a escala de si maior, exatamente na nota meio tom abaixo. Então, eu fiz o mesmo formato a partir de uma nota, peguei uma nota meio tom abaixo e fiz o mesmo formato obedecendo o gabarito, a distância entre a primeira e a segunda nota. Então, quando eu mostrei o teclado agora há pouco, vocês observam que tem um pedaço que tem duas teclas pretas, não tem, tem três pretas e não tem. Quando foi temperado, temperado é que quando assim foi forçado a ter esse formato, né? Criou-se um gabarito de distância entre a segunda, terceira, quarta, quinta, sexta, sétima e sétima e a oitava nota. Que a gente classifica teoricamente na música em tom, tom, semitom ou meio tom, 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 semitom. Ou um, um, meio, um, um, meio, né? De novo. Então, nisso... Ah, mas por que isso? Porque isso já tinha nos modos gregos há 3 mil anos, né? É, eu não sei como era essa formação no tempo da China, né? Mas eles usam a pentatônica. Então, tem uma coisa na história da humanidade, a música árabe, a música, a parte da grega, a parte chinesa, a parte dos índios brasileiros, né? A parte africana, dos apaches norte-americanos. Então, a gente acaba vendo aquela história de que era tudo um grande continente, né? Esqueci o nome agora. Então, eu creio que haveria algo, um fundamento inicial, né? Né? Então, escala maior. Quando a gente fala de escala maior, a gente fala de umas escalas irmãs gêmeas em alturas diferentes da escala de dó. Como eu fiz agora, dó maior e si maior. Eu poderia ter feito mi maior. Eu só mudei a altura e mantive os intervalos. Mas existem maneiras de você fazer alguns outros formatos de escala, né? Então, quando a gente começa a falar de formatos, vão surgindo vários.
Mas qual é o objetivo dessa aula de hoje? É que você entenda que se você começar pelo formato maior, vai ser muito mais fácil de descobrir os formatos menores, os formatos exóticos, né? Então, quando fala se tocar uma escala árabe, por exemplo, né? Nossa, eu vi um camelo passando ali, senti areia no rosto, né? Vocês viram? Então, principalmente por causa de Hollywood, dos filmes e da coisa da mídia de cento e poucos anos para cá, que a gente conhece esse tipo de coisa, né? Porque senão eu nunca fui para países árabes. Eu toquei num bar árabe em Curitiba, mas fora isso eu não teria noção se não fosse a coisa divulgada, né? Por através de rádio, televisão, computador ou de algum árabe tocando na minha frente. Eu fiquei, nossa, que diferente. Assim como a escala chinesa, japonesa, que é a pentatônica maior. É, assim pode até ficar meio assim, ué, mas se eu botar aquele ritmo, né? Então, uma coisa do ouvido, a sensação que as frequências causam no ser humano. Por isso que você tem que tomar cuidado, às vezes, com o que você ouve, porque se você educa gostando de algo de mau gosto, né, que ocorre muito, não agrada a todo mundo. Assim como tem aquilo que agrada a todo mundo, que também não é de bom gosto. A estética é um caso à parte. Mas você procura ouvir coisas dos grandes gênios da música, procura ouvir destaques de coisas que realmente contribuem para a cultura e que tem estética bonita, né? Mas, por exemplo, eu sei de gente que gosta de funk carioca, não funk americano, funk carioca, e não quer saber de ouvir alguma coisa diferente, tem que ouvir aquelas letras podres com aquele ritmo tribal, não sai dessa bolha. Assim como eu conheço outros no outro extremo, que é apenas música clássica, desde o período barroco, música antiga, até alguns contemporâneos, e já não aprova. Não, você não toca música desse tipo aqui assim, não. Tocar jazz, isso é profano. Nossa, o resto é lixo. Você tem que tocar Schoenberg, você tem que tocar Mozart, você tem que aprender a fazer tudo de Bach. Eu acho válido você ter um gosto, é mais requintado que o primeiro. Mas é um outro extremo, né? Minha aluna ali, querida Sandra, está dizendo, gosto de reggae. Eu conheço, eu tenho uns amigos meus que são regueiros, né? E a Turma da Fumaça, principalmente. E eles, esse é o veio deles. Eles não conseguem sair dessa bolha. Não que não gostem de rock, não gostem de pop, mas é o reggae. E nem todos são da Turma da Fumaça. Perdão aos amigos. Mas eu digo, são fechados. Então, eu acho que você deve desenvolver gosto para tudo. Mas quando você começa a estudar, você tem que estudar de tudo um pouco, né? Como se você fosse um grande chefe de cozinha. Não faça só pizza mozzarella, aprenda a fazer pizza de vários sabores. Eu vou tocar mais um pouquinho essa música aqui e quero passar... Não, eu vou mudar de música, gente. Eu vou passar agora para... Ui, cadê? Isso... Eu deixei pronto, mas não muito. Oh, meu Deus do céu. Cadê? Isso, só um segundinho que o mouse não está querendo me ajudar. Agora foi. Não foi nada. Oh, meu Deus. Um segundo, por favor, pessoal. Isso, o vizinho resolveu fazer obra na hora da minha live. Se você estiver escutando, me desculpe. Eu vou tocar uma das músicas mais gravadas, mais tocadas, mais ouvidas e mais famosas da música brasileira, né? Desde os anos 40, 50, o Tico Tico no Fubá foi muito, mas não chega perto de Garota de Ipanema. Então eu tocarei a melodia primeiro e depois comentarei sobre as escalas que foram montadas em alguns trechos. Então eu peguei um exemplo de harmonia aqui, um pouco mais simples, né, para não entrar muito na complexidade. Então, com vocês, Garota de Ipanema.
acabou ocorrendo? Eu destruí. O Jobim deve ter virado no caixão agora. Por quê? Porque ela tem uma colcha de retalho sendo feita com harmonia, né? Ela migra entre, no meu caso aqui, né, mas eu vou falar para todo mundo, entre Fá maior e Sol menor, e vai de novo, faz um cromatismo, faz alguma coisa e muda para tonalidades tipo Fá sustenido e depois, eu tô me perdendo aqui com a cifra, e na segunda parte ela faz três escalas. Então, como eu fiz uma só, a música entrou atravessada, né? Completamente errada, né? Só um pouquinho. Como tá baixo o volume dessa, né? Que eu vou fazer agora? Agora eu vou utilizar as três escalas aqui, que vem na parte B. Observem como funciona casando com a harmonia. Porque quando eu fiz a escala, a música está em Fá. Sim, eu diria que é a coluna dorsal, né? A coluna vertebral da música. Mas ela tem órgãos, outros ossos, nervos em volta, formando esse ser musical. Então agora eu vou pegar cada um desse trecho e vou seguir a escala que está ali. Observe. Percebendo a diferença? Eu segui as escalas que tinha na música. Mas o que isso vai me servir? Eu poderia ter feito só a melodia da música, né? Que agora vai ficar bem conhecida, né? Diferentes formatos de escala. E isso faz com que haja mais sabores, porque tem mais coloridos, mais sabores sendo tocados. Como eu falei no começo da live, então procure estudar escalas maiores, começando por Dó maior, depois as relativas menores, que são as mesmas escalas maiores saindo da sexta nota, um tom e meio atrás. Então tem vários formatos, né? Tem a escala menor natural. Tem a escala menor harmônica, que faz lembrar algo árabe. Com esse intervalo final ali. E a escala menor melódica. Que é uma mistura de duas escalas, a melódica e a menor natural. Então, quando você começa a estudar esse formato, você começa a sentir sabores diferentes. Então, eu fui ter uma criação de música estrangeira, música europeia, Roberto Carlos, Mamas and Papas, música italiana, porque eu ouvia rádio estadual desde pequenininho com música clássica, e o que acabava ocorrendo? Eu tive muita influência importada, o que eu tinha que ouvir assim era raro, eu não prestava muita atenção. Posteriormente, eu tive que voltar os olhos para a música, já era músico, para a música nacional. Apesar que eu ouvi um pouco de Alceu Valença numa época e tal, mas eu sofri para sair daquele lado importado para ter o lado nacional, né? Então, eu ouvia muito rock, rock progressivo, rock pesado, desde Queen, Kiss, né? Eu era pré-adolescente, adolescente, tinha uns vizinhos ouvindo isso, né? Ouvia Secos e Molhados, então quem é meio novo não sabe do que eu estou falando. Mas Queen, né, e Kiss é uma coisa que tem até hoje, né? Essas influências sonoras, o estudo de escala,
Quando você estuda uma escala, então você começa a sentir sabores que você pode produzir com o dedilhado que você está fazendo. Né? Então, quando você pega e descobre que a escala cromática é de meio, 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 lembra agora há pouco eu falei sobre a formação da escala maior, que era 1, 1, meio, 1, 1, 1, meio, né? Só tem esse som por causa dessas distâncias. A escala cromática é meio, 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 meio. Opa, né? Quase saiu inteiro. E esse tipo de coisa você faz, a sonoridade da cromática eu acho riquíssimo. É uma escala que cria uma sensação de movimentação. Então, qual é a dica? Qual é a frase de sempre? Não seja um ouvinte passivo. Ah, estou ouvindo e estou pensando na morte da Bezerra. Claro, você tem que se divertir com a música. Mas seja um ouvinte ativo. Opa, eu estou estudando. O que, que eu estou produzindo? Opa, o que, que é isso que está acontecendo? Nossa, o que, que esse cara fez? Como é que ele usou? Ah, sabe, porque assim, escala seria o ingrediente. O que você vai fazer com esse ingrediente que é um negócio? Pense em farinha de trigo, seja integral ou industrial, né? Quantos tipos de massa você pode fazer? Desde doces, azedas, salgadas. Desde do quê? Então, tudo com farinha, eu diria, é um modelo de ingrediente. Eu diria que a escala que mais me chama atenção, queira ou não queira, é a escala pentatônica. Já tive uma live falando sobre isso. 5 notas. Na verdade, é a escala chinesa-japonesa, né? Que eu mostrei agora há pouco. Só que se eu transformar essa escala de um ponto de saída diferente ou acrescentar uma nota, ela muda a intenção. Ela vira pop, rock, blues. Se perceberam? Então daria para você dizer que o rock, o pop e o blues nasceram na China. É perigoso dizer isso, mas a origem da escala pentatônica e da escala de blues, que tem origem na pentatônica, nanã, veio de lá. Então, né? Essas partes assim de origens mesmo, eu não tenho um conhecimento perfeito, mas a escala está aqui sendo tocada. Ela tem um formato diferente das maiores. Então, como eu gosto de tocar de tudo, eu gosto de tocar música brasileira, como eu estava fazendo para vocês, Garoto Ipanema, mas eu gosto de tocar jazz, eu gosto de tocar choro, eu gosto de tocar blues, eu gosto de tocar música eletrônica, eu gosto de tocar música doida, eu gosto de tocar música relaxante, eu gosto de tocar de tudo. Eu só não sou muito fã daquelas coisas muito comercial, né? Mas daí é gosto, não vamos entrar nesse assunto. Procure, sempre que tocar uma escala, observar o sabor que ela produz. Então, quando você está lendo uma música, saiba qual é a escala que está abrangendo aquele trecho musical ou a música inteira. Quando você está fazendo uma frase, em qual escala ela está? Coloque uma música para tocar e ache a escala que faz a melodia do cantor, da guitarra, do baixo, da bateria. Ah, da bateria não. Da voz, da guitarra, do trompete, do sax, do clarinete. Sabe? Aprenda a sentir a sonoridade. Então, uma sonoridade característica, por exemplo, da cromática, tem uma frase assim. É uma escala que cria um movimento. Isso aqui era usado em desenho animado, né? Então, em outra. Ela cria um movimento, uma sensação, uau, sabe, de loop. Então, é muito usada em vários tipos de coisas. Então, escala cromática, escala pentatônica, escala maior, escala menor, escala de tom inteiro, escala diminuta, escala alterada, escala chinesa, escala árabe, escala cigana, escala nordestina. Ela é muito linda. Por quê? Porque as frequências criam sensação ao nosso ouvido.
Então, quando eu toco alguma coisa ocidental, talvez isso não agrade alguém oriental, por causa da criação, por causa do hábito, por causa de como veio aprendendo, do que estudou, do que não estudou. E vice-versa. Então, tem gente que tem o ouvido fechado, só gosta do que está na sua bolha, e tem aquele que tem o ouvido aberto. Ele migra de universos diferentes, sempre pegando informações para aprender. Né? Quando você vai estudar sax, então, o que você deve fazer? Pegar vários formatos. Ah, vou tocar tom inteiro. Ah, vou tocar a diminuta. Ah, vou tocar a pentatônica. Opa, fiz a de blues. Ah, vou tocar maior, vou tocar menor. Qual é a sensação que isso me causa? Aonde que eu já ouvi isso? Olha que legal. Quando o cara faz... com sétima menor, aí que tem a parte importante de estudo teórico. Gente, eu conheço gente que toca engessado, sabe ler, sabe teoria, mas toca engessado, só aquilo que o olho vê. Alguns são intérpretes absurdamente maravilhosos, alguns até compositores. Outros não sabem nem o nome das notas que está tocando, às vezes. Claro que sabe o nome da nota, mas não lê nenhuma partitura, talvez uma cifra. Já conheci gaiteiro gaúcho que, meu Deus do céu, tocava de ouvido coisas absurdas e não sabia o nome de nada. Sabia o nome das notas que estava tocando, não lia nada, tirou tudo pela percepção. Então, dois universos diferentes. Eu acredito que seria interessante você saber um pouco disso tudo. Por isso que a percepção está atrelada ao que você estuda, e o que você estuda deve estar atrelado àquilo que você ouve. Você executou uma asa branca? Nossa, asa branca, que legal! Mas eu posso usar isso numa música? Vocês viram a frase final de asa branca, né? Feito no sol 7? Ó. É um intervalo de terças numa escala maior. Ah, que legal! Mas eu posso usar isso numa música? Garota de Ipanema, observem. Entenderam? São linguagens, são sabores, sabores de ingredientes e de receitas, formatos rítmicos, melódicos e harmônicos, de escalas. Você acaba descobrindo, nossa, que legal, oh. Ah, esse som é árabe, ou é uma menor harmônica, oh. Sabe, o ouvido está atento ao que está acontecendo. Então eu vou terminar com Garota de Ipanema, fazendo um solo para vocês, seguindo as escalas. Então com vocês, eu tocando Tom Jobim, Garota de Ipanema, sem a melodia. Ah, vou fazer um detalhe bem interessante. Durante a parte A, olha só, eu vou lembrar duas músicas de bossa. Vê se vocês reconhecem. Thank you.
mais aguçado, percebeu que eu lembrei samba de verão. Se você disser que eu desafino, desafinado, fiz uma frase do samba de verão de novo, fiz a escala cromática, sabe? Fiz a escala pentatônica, a escala de blues. Então, tudo sensações que eu consigo transmitir através dos dedos, porque eu sei qual é o sabor da mensagem. Por isso, você deve estudar e ouvir o que estuda, ouvir quem toca e saber o que estão fazendo, e na hora de tocar, então, na hora de compor, na hora de improvisar, saber lidar com esses elementos. Espero que todos tenham gostado. Minha cunhadinha amada entrou aí, né, Tati? Tava tudo pessoal, o Lucas, eu não consigo ver o nome mais de quem tá aqui. Todos vocês, o Célio, a Sandra tava aí agora há pouco. Muito obrigado por terem assistido. Espero que tenham gostado. Semana que vem tem mais saxofone para todos. Então eu encerro por aqui. Qualquer dúvida, por favor, mandem uma mensagem, uma crítica, um elogio, né? Qualquer questão, é só mandar, terei o maior prazer em responder. Talvez demore, mas eu acabo respondendo. Então, quarta-feira que vem, saxofone para todos, 19 horas com vocês. Espero todos aqui novamente com alguma aula, alguma novidade musical, alguma curiosidade, né? Aguardo todos semana que vem, 19 horas. Valeu, Eduardo. Ô, Rafael, vai ficar postado. Você pode assistir depois, Rafael. Obrigado, Sandrinha e tu. O Célio, o Marcão tava aí, tava o Carlão. Obrigado a todos. Um forte abraço, pessoal. Tchau. Tchau, até mais. Tchau.